Eu só estou aguardando chegar um deputado aí, enquanto não chegar, tratar de outros assuntos aqui. A Câmara deve votar hoje a PEC da bondade, como é chamada, né? E não tem como, né, depois dessa PEC da bondade, a gente não está pensando nisso, vai ter 70% dos votos. Ok? Mas a gente vai ter 49% dos votos, vou explicar por quê. É, nós estamos vendo aqui, no retorno da imprensa, uma outra TV e em mídias sociais sobre a delação do Marcos Valério. A questão da execução do Celso Daniel, o envolvimento com o narcotráfico. Temos informações do general Cabarral, lá da Venezuela, que está preso na Espanha. Ele já fez a delação premiada dele lá. Por 10 anos, abasteceu o dinheiro do narcotráfico. Lula da Silva, Cristina Kirchner, Evo Morales, tá? Essa turma toda que vocês conhecem. E a gente vê que o Datafolha continua mantendo a posição de 45% e por vezes falando que o Lula ganha no primeiro turno. Eu acho que ele ganha sim, as pesquisas estão exatamente certas. De acordo com os números que estão dentro dos computadores do TSE. E eu tenho que ter bastante calma, tranquilidade, e vou entrar em detalhes com vocês daqui a pouco. Tem um vídeo aqui agora, até chegar o deputado aqui, que me interessa ele conversar. Está pronto o vídeo? Esse vídeo. Vou mostrar um vídeo aqui, que o Brasil é um país de 90% de cristão. Além disso, de narcotráfico, desvio, roubo, etc., tem mais essa outra questão. E tem gente que não quer enxergar o que está acontecendo. O que é que não quer enxergar? Está a notícia hoje na imprensa que o Fachin assinou um acordo aí com outros países para vir fiscalizar a eleição. Olha, com todo respeito a todos vocês aqui, vocês agora, em fiscalizar as eleições, a minha avó, o João Castor, o Marciano, vai descobrir nada. É tudo perfumaria. É como aquela pessoa que se maquia muito bem para se parecer bonita, né? Mas se der uma chuvinha, vai tudo por terra. É o que está acontecendo no Brasil. Por que a esquerda é unida? Porque a única empresária de esquerda aí, a Magazine Luiza, está se ferrando. Está se ferrando. Está afundando. Agora, esses caras têm que viver às custas do Estado. É igual o bebê e o carrapato. Não adianta falar, sai da vaca, vai comer capim, que ele vai morrer de fome. Então, a esquerda fica apegada ao poder em São Unidos, porque se deixar a teta, né, que é o Estado, eles morrem de fome. Então, a união deles é algo fantástico. Você tem que elogiar a união deles. Por lá de cá, qualquer acusaçãozinha, né? Olha, o mundo cai na cabeça daquela pessoa. Então eles estão numa situação de brigar com essa eleição agora, porque mais 4 anos sem o sangue do Estado, esses caras morrem de inanição. A gente vê os sinais do mundo todo, está sobrando nós, Brasil, como democracia. Eu sou militar, aqui tem várias militares, né? Nós juramos da vida pela pátria e todos sabem o significado desse juramento. Os demais civis, né, que não prestou serviço militar obrigatório, pergunta pela sua consciência, que tem que fazer o possível pela sua pátria, pela sua liberdade, pelo bem-estar do seu povo. Há pouco tempo atrás eu conversava com o ministro aqui e ele falou: ah, se der problema, eu vou para os Estados Unidos. Ficando difícil viver nos Estados Unidos. Olha o trenzinho aqui nas Américas, né? Cuba, Venezuela, Argentina, Chile, Colômbia. Será que nós vamos entrar nesse trenzinho? Com tudo que estamos vendo, a gente vai entrar nesse trenzinho?
Então eu fui lá na Operação Acolhida, eu queria ir pra caramba, não consegui. Orientação de questão de segurança, podia ter um snag de mais longe um pouquinho, podia ter um problema qualquer, não fui. Mas mesmo no Boa Vista, a gente entra naqueles barraquinhos, feito pelo nosso exército brasileiro, e vê a família, não vê a família, vê uma mulher e três, quatro filhos, raramente é um homem dentro. A gente quer isso para a nossa família? Alguém acha que isso não pode acontecer no Brasil? Eu não posso entender, e não entendo aqui, que isso não pode acontecer no Brasil. Para onde vai ser a nossa operação acolhida? Qual o país ali? Está sobrando que o Paraguai. O Uruguai, nós sabemos que o presidente é de direita, mas todo o parlamento é de esquerda. Ele entregou todo o seu ministério, todo para a oposição. Ele apenas é o presidente. Conversei, né, por telefone com o ministro da Defesa da Bolívia. Acabei de conversar com ele. Tu vai ficar no Brasil. Ele está no Brasil, tu vai ficar no Brasil. Liguei para o Anderson. Para a gente dar prioridade no caso dele do Taconário. Está lá em Recreio, né? Porra, pessoal, presta atenção. Eu vejo um general do Costa chorando na minha frente. Puta que pariu! Puta que pariu! Será que ninguém sabe o que aconteceu na Bolívia? Por questões políticas, o Morales fugiu de lá, abandonou o cargo, foi para a Argentina. Ficou longe da Argentina, fazendo campanha, né? A turma dele voltou. A Geline Negres. Ela tinha uma escala para assumir. Igual aqui, se eu morrer, assume o Mourão, se o Mourão morrer, assume o Lira, se eu morrer, assume lá o Pacheco. E foi na escala. E a Geninha assumiu. E depois ela perdeu na eleição. Não sei se tem fraude, não sei. Tá? Perdeu na eleição, não interessa. Ela já pegou uma preventiva. Cumpri um ano de preventiva, eu tive com ela uma vez. Tentou suicídio duas vezes. E foi condenado no mês passado a 10 anos de cadeia, juntamente com a ministra da Defesa, juntamente com o chefe de polícia, acusação, atos antidemocráticos. Porque eu não devia assumir, ou se assumir, tinha que ter marcado a eleição dois anos depois. Eu vou hoje, o Mourão tem que marcar a eleição para o mês que vem, e não para outubro. 10 anos de cadeia. Há uma diferença de um homem simples, desculpa ele guardar, quem quiser ir embora vai, fica à vontade. Há uma diferença de uma mulher levar porrada e se fuder e um homem. Há uma diferença enorme. Você se comove muito mais com a mulher, obviamente. Vendo aquela mulher ser arrastada para dentro do camburão, puta que um pariu! É a turma dele, mais que montou, a turma do de São Paulo. Nós vamos esperar chegar 23, 24, para se fuder. Por que tu tomou a providência lá? E não é providência de força, não, caralho. Não é dar tiro, ó. Paulo Sérgio, vou botar a tropa na rua, tocar fogo, aí, não é isso, porra. Daqui para frente, quero que todo ministro fale o que eu vou falar aqui e vou mostrar. Se o ministro quiser falar, ele vai ter que falar para mim. Por que ele não quer falar? Se apresentar onde ele está errado, top. Agora, se não tiver argumento para me devolver o que eu vou mostrar, não vou querer papo com esse ministro. Está no lugar errado. Se está achando que eu vou ter 70% dos votos e vou ganhar como ganhei em 2018, que vou provar. Está no lugar errado. Aqui não tem ninguém com QI mediano aqui dentro. Todo mundo aqui, eu acho que está com 5% de pessoas mais inteligentes ou mais bem sucedidas dentro do Brasil. Eu estou dando tempo aqui até chegar o Felipe Barra. Vou fazer, já acertei com o Xermon para falar com a França. Quinta-feira eu vou reunir metade dos embaixadores da morada, semana que vem outra metade. Porque os caras estão preparando tudo, pô. Para o Lula ganhar no primeiro turno, na fraude. Vou mostrar como e por quê. Alguém acredita em Fachin, Barroso, Alexandre Moraes? Alguém acredita? Secretário, levanta o braço. Acredita que são pessoas isentas, estão preocupadas em fazer justiça, seguir a Constituição, de tudo que estão vendo acontecer? Essa cadeira aqui é uma cagada, está comigo uma cagada, eu vou explicar a cagada. Não vai ter uma cagada dessa no Brasil, cagada do bem, deixa bem claro. Como é que eu ganho uma eleição? Fudido como eu, deputado Baixo Belo, escrotizado dentro da Câmara.
sacaneado, gozado. Uma porra do deputado, uma porra do deputado. 500, 513. Eu não consigo entender, né, como alguns não entendem o que está acontecendo. E o que aconteceu na Bahia? Eu não gastei um puto de um centavo. O pessoal voluntariamente na rua, quando o cara deu cesta básica. Café da manhã, etc. Deve ter dado. Reclamei? Cadê a porra da inteligência ali? Que não consegue ir lá e filmar o cara recebendo dinheiro. A puta que eu pariu, porra! Que porra de inteligência que eu tenho? Em todo. Coisas armadas, a BI. Vocês estão inteligentes, não tem tudo. Que não tem um relatório do que aconteceu lá. Coçando o saco. Eu. Com isso, no meio do corpo, levou. Correndo de uma guilhotina no pescoço. Sem envenenado, é um tiro nos corpos. O Brasil não faz porra. Aqui, está tendo a primeira reunião de ministro aqui da. Aquela ministra do Sérgio Moro. Que falou que a sessão foi secreta, caralho, porra. Né? As consequências disso não é eu perder o mandato, não, pessoal. Não é eu perder o mandato. Perder uma eleição na democracia, tranquilo. A gente não pode perder a democracia numa eleição. Eu vendo o que acontece na pandemia, se eu ver o que aconteceu na pandemia, vê, chegou o Felipe Barros, ele faz a boca. O que aconteceu na pandemia, prefeito de Araraquara, com guarda municipal com cacetete na cintura, deixou o pessoal dentro de casa. Lá comeu, muita gente comeu um cachorro em casa, de fora, para não passar fome. Já esqueceram? Já esqueceram isso tudo? Eu até falei na última reunião, aquela nossa, como é fácil impor uma ditadura no Brasil. Basta eu escolher bem, com todo respeito ao Paulo Sérgio, escolher bem, entenda o que eu vou falar, tá? O MD escolher bem, entenda e falar, comandante de força, que queiram fazer barbaridade. A gente fala. A gente fala. Alô? A gente fala, eu não acredito que possa acontecer. O que aconteceu na Venezuela? Ninguém bota uma ditadura sem forças armadas. Não existe isso. Olha a história do general Ochoa em Cuba. Eu vou tomar o tempo de vocês, permita aqui. O que aconteceu com o general Ochoa em Cuba? Ele foi que desceu de Sierra Maestra com Fidel Castro e tomou Cuba. E o povo aplaudiu. E depois, ao longo do tempo, o Ochoa era jovem, até que chegou a general um dia, né? Ele participou de Angola, da guerrilha, pô, fez barbaridade ao lado do Fidel Castro, até que teve um dia que plotaram Cuba na rota de cocaína para os Estados Unidos. Daí o Fidel Castro não podia admitir isso aí. O que, que ele fez? Está no livro do coronel, chefe da segurança dele. O que, que ele fez? Levou a julgamento o general Ochoa. E no dia que ele foi condenado à morte, esse coronel viu o Ochoa marchando em direção do paredão e urinou nas calças. Não tem fodão. Não tem a fodona aí de uma ex-presidente aí que foi torturada há 30 dias. Ele sabe o que é a tortura. Jogam aqui nas Forças Armadas, o que eles faziam no passado. E daí foi fuzilado. Esse general resolveu, esse coronel resolveu tirar o time, embora, pô. Pediu transferência para a reserva. Pegou uma quarentena de 3 anos em presídio comendo bolinho de terra. Daí conseguiu para os Estados Unidos. Conseguiu para os Estados Unidos e a história está aí. O nosso Brasil, esse país maravilhoso que nós temos aqui, que Deus nos deu, 8 milhões e meio de quilômetros quadrados. Apesar dos problemas todos, até o momento nós estamos bem. Agradeço a todos vocês. Todos. Olha a questão da economia. E já teve momentos de subir a temperatura de nós, quase juntar aquela minha sala reservada lá para a gente lá dentro ali discutir assuntos lá reservadamente. Sem hierarquia, que é a melhor coisa que tem. Joga, vomita, eu vomito aqui, vamos chegar a uma conclusão. E resolvemos o assunto, está aí o Brasil. Com essa PEC agora, não é da bondade, é uma PEC necessária,
Não tem como a gente não apesar de ser feita, não ter sido feita pela eleição, não tem como você não ganhar simpatia da população. Nós somos o melhor país no tocante à pandemia. Já chegou o Felipe Barros aí. Então eu convidei ele. Vou fazer uma reunião quinta-feira com o embaixador, semana que vem com mais. Vou convidar a autoridade do judiciário para outra reunião, para mostrar o que está acontecendo. Eu quero passar um vídeo aqui, rapidamente, porque nós somos um país de cristão. Para vocês verem, não tem como esse cara ganhar a eleição no voto. Não tem como ganhar no voto. Com esse vídeo também, vou passar aqui, 2014. Foi aprovado o voto impresso no Congresso, estava fora do foco, né? Fora da radar nossa, nem lembrava disso, que depois também o nosso Supremo derrubou. O nosso Supremo aqui é um poder à parte, é um super Supremo, ele decide tudo. Fora, muitas vezes, fora das quatro linhas. Não dá para a gente ganhar um jogo, tá? Com pessoas já tirando tijolo aqui para cara em cima dos jogadores nossos. Com juiz que toda hora dá impedimento quando a gente ataca, mesmo o cara sai gritando da área dele até fazer o gol, o juiz dá impedimento. É difícil de ganhar um jogo assim. Mas, consequente do jogo, todo mundo vai pagar. Passe vídeo rapidamente, vamos entrar no assunto. Que é cristão, que é cristão, não pode ser em esquerda. Não pode. Pronto. Não é cristão. Quais são as bandeiras da esquerda? O aborto. Impedir procurar um aborto. Quando na verdade deveria ser transformado numa questão de saúde pública e todo mundo tem direito e não tem vergonha. Eu não quero meu filho, eu vou cuidar de não ter meu filho. Vou discutir com meu parceiro, não quero. E a legalização das drogas? Como é que a gente vai tratar a questão de droga nesse país? Vai continuar tratando como se fosse um caso de polícia? A gente vai ver jovens, meninos, médicos, meninas, alguém da periferia, porque encontraram com baseado, é preso de 14 anos e tem alguém vai lá liberar essa criança? Casamento, um afetivo. Ah, vocês querem destruir a família, sim. São bandeiras da esquerda. Então, como é que eu posso dizer? Eu sou um cristão, mas eu voto no Lula. Como assim? Nós tivemos agora uma criança assassinada no ventre da mãe com 7 meses de gestação, gente. 7 meses. O beijo do Gabriel é de 8 meses. Meu médico, meu futuro médico, meu Gabriel. Então, assim, eu não vejo um cristão. Que é cristão, ele é conservador. Ele só pode ser cristão se ele for conservador. Pode atribuir essa frase a mim, deputado Silvano. Não existe cristão de esquerda. Pessoal, a gente somando isso aí, ouviu o Lula falar, desarmar a população, acabar com o clube de tiro, valorizar o MST, voltar a ter relações com Cuba, emprestar dinheiro para ditaduras, botar os militares e os pastores nos seus devidos lugares. É uma série de coisas que, se eu falo uma dessas daí, eu caio. Eu não sou eleito nem vereador mais no Rio de Janeiro. E a gente vê o Datafolha, né, mostrando isso. Por que o Datafolha mostra isso? Para quando abrir o resultado no primeiro turno, está o Lula, ganhou, está vendo? O Datafolha está certo. O Fachin fez uma reunião mês passado com aproximadamente 70 embaixadores e pediu no final que os seus respectivos chefes de Estado devem reconhecer imediatamente o resultado das eleições. Nós sabemos que se a gente reagir depois das eleições, vai ter um caos no Brasil. Vai virar uma grande guerrilha, uma fogueira no Brasil. Agora, alguém tem dúvida que a esquerda, como está indo, vai ganhar as eleições? Não adianta eu ter 80% dos votos. Eles vão ganhar as eleições. Vou lembrar aqui, se eu falar para vocês aqui, eu assisti em 1970, alguns assistiram aqui a Copa do Mundo. Eu assisti ao Dourado Paulista, estava chegando a televisão naquele momento lá. E se eu falar que em 72 o Flamengo perdeu de 10 a 0 para o Bangu, alguém acredita? Tem que acreditar em mim, porra!
O Flamengo perdeu 2-0 pro Bangu. Tem que acreditar em mim? Foda-se! Ou não? Ué, não é assim que o Alexandre, o Paulo, o Faquinho tem falado? Tem que acreditar no sistema e foda-se, não é assim? Agora, se vocês pedirem para mim, olha, eu quero um vídeo tempo do jogo. E eu tenho. Está aqui lá, na EBC. E eu falo, não vou dar. Mas como é que se o Flamengo perdeu o Nerdão? Perdeu! Eu não vou dar o vídeo. Então nós pedimos, vocês vão juntar tudo no final, né? Pedimos via a Comissão de Transparência Eleitoral o videotape de 2014-2018. Não pediu de 20, mas vou mostrar o 20 para vocês aqui. 2014 nós temos esse videotape. Tem gente inteligente aqui, não sei se o campo dela está aí. Não, está não, está. Mas está o Paulo Guedes aqui, que tem um. Talvez ainda mais que uma ajuda aqui. A apuração do indicador de segundo turno começou a essa lá em cima de uma lá embaixo. Em pouco tempo as curvas se tocaram e depois foram uma paralela. Nesse vídeo dele foi tida a fotografia minuto a minuto até o final da apuração. Então por 4 horas e 5 minutos se tirou a fotografia do vídeo dele do jogo a essa de um. Então, nesse primeiro minuto, a S e segundo de um. A S de um, a S de um, a S de um. Foi 241 vezes. A chance de acontecer, pode acontecer, pode. É você achar um grão de areia que eu marquei e joguei na praia do Copacabana. Essa é a probabilidade de isso acontecer. Isso foi em 2014. O PSDB fez uma auditoria. Conclusão da auditoria externa. As urnas são inauditáveis. Não dá para acender o sinal amarelo? Por que, que o S não reagiu? Eu não quero falar publicamente. Né? Tem o que passa pela minha cabeça, mas não posso expor isso aí. Eu acho que sei por que ele não reagiu. Perdeu a eleição. Assumiu a Dilma, não voto, pessoal. Se eu olho todo com a cara do ônibus aqui, eu não voto em mim. E a Dilma foi reeleita. Onde? Ele vai ter que agregar no presidente. Puta que pariu. Eu, porra do deputado. Você sabe que um porra do deputado está lá dentro. Então, porra do porra deputado lá dentro. Eu era um porra do deputado. Alguns aparecem, outros não deixam de aparecer. Não é fácil conviver naquele meio, 513. Mas tudo bem. Vou falar outro fato para vocês aqui. Peço esse projeto aqui. Fato. Estatística. Paulo Guedes, probabilidade. Temos aqui na frente aqui, o sistema parou da apuração da Prefeitura de São Paulo no primeiro turno. Parou com 0,39% apurado. Está a galera aí no primeiro oitavo. Do 0,39% apurado. Está ali o Covas com 32%, está o Bolos com 20%. França 13, Russo Mano 10, foi bom. Repararam aí, pessoal? De 1 até o 8º. Não é assim? Esquece, porque eu não fiz em casa. Então, quando, mostra lá o que eu fiz em casa, e ele está lá, eu peguei até o cinema para mim. Então, está ali, 0,39 apurado, Covas, Bolos, França, Russo Mano, Mamãe Falei, Gilmar, tá. Quando eu tive que falar do sistema, com 100% apurado, continua a mesma classificação. Covas, Bolos, Márcio França, Muçulmano, Mamãe Falei, Gilmar, tá. Com 0,39 apurado, de onde vem as eleições? As mais próximas do PN. Onde o pessoal leva o CD lá, o disquete lá, o pendrive e bota lá. Geralmente é um centro da cidade, no Rio de Janeiro. Quando começa a apuração, entra ali centro, entra o Maitá, entra ali aqueles bairros do centro, né? Cinelândia, que não é igual Campo Grande, Santa Cruz, Pelo Meio, Madureira, há uma diferença enorme. O pessoal de Santa Cruz tem um outro perfil, volta um outro tipo de candidato. E olha só, quando terminou a mesma classificação, o mesmo percentual. A chance de acontecer isso é um grão de areia de uma praia de Copacabana. E tudo bem.
É indício de fraude, isso eu estou ficando maluco. Vamos para o meu caso agora. O pé está sendo boicote, hein? O meu caso agora. Eu resolvi me candidatar a presidente em 2014, comecei a rodar o Brasil, quase tive um problema em casa, que achava que eu estava passeando pelo Brasil, né? Vocês sabem da história. Arremanhava multidões. Hoje tem mais multidão do que naquela época. Hoje tem mais multidão do que naquela época. O Botafogo está com o primeiro turno por um. Chegou a facada, juiz de fora. Cara, os médicos um dia que operaram, o doutor Macedo, o doutor Borsato lá em na juiz de fora, falou, cada 100 caras com a facada, não sobrevive. Não sobrevive. É mais um fator aí, mas o que está acontecendo? Metei o primeiro turno. Primeiro turno, à noite eu vi lá um retrato, né? É quase todo o Nordeste apurado. E faltando muito presidente. Eu com 49%. Ganhei. Eles não. Bem, quando termina a apuração, eu caí para 47%. Pô, tá de brincadeira. Vamos lá. Segundo turno. Eu ganhei as eleições. O pessoal está louco para dizer para mim agora, está vendo? Como não teve fraude? Vamos lá. Começou novembro. Tiago me corrija aqui, né? Começou novembro. Teve uma denúncia de fraude. Pessoal, só quem frauda ganha. Eu não vou fraudar para perder. Então, o que passou na cabeça da excelentíssima senhora ministra Rosa Weber do Supremo Tribunal Federal? O Bolsonaro arranjou a maneira de fraudar a eleição. Imediatamente, foi para cima da PF e foi aberto um inquérito. Inquérito ostensivo. Eu tenho documentado aqui, quem quiser é só pedir para mim, não pede para o gente mais, não pode pedir para mim que eu entregue a documentação. O inquérito todo. Bem, o que que a Polícia Federal fez? Foda-se, né? Porra, fraude, vamos foder o Bolsonaro, vamos botar uma baixa naquela cadeira presidencial. Daí começa a apuração. Nos primeiros dias, a Polícia Federal faz suas perguntas e vem a resposta assinada pelo chefe do TI. Giuseppe Giannini. E ele diz lá que os atos ficaram de final de fevereiro, no mês de março, até o do TSE. Ele diz isso. Ele assina embaixo. Bem, daí, o que a PF pede? Pede os logs. O que me disseram que logs é a impressão digital do que aconteceu lá dentro. Podia ser entregue no dia seguinte. Bem, mas aí já acendemos amarelo no TSE. Opa, a fraude foi inversa. Presidente. A fraude foi inversa. Informa que os logs foram apagados de forma inadvertida por parte da empresa terceirizada que fazia a manutenção dos computadores. Vimos um vídeo agora há pouco que alguém pergunta lá pro Barroso, o pessoal está de máscara, então foi 2020 no mínimo, né? Pergunta a questão do armazenamento dos logs. Ele fica na merda. Chama o Giuseppe Giannini para explicar. Daí ele fala, os votos ficam na nuvem. A empresa terceirizada fica, peraí, que porra é essa? Então quem faz a contagem, armazena, é uma empresa terceirizada? Essa empresa não foi ouvida pela Polícia Federal. Está na cara que a PF ia investigar. Alguém chegou lá. Ou vocês acham que eu tentei botar o Ramagem do meu lado? Tá. Houve lá o Alexandre Moraes para. Não pode que é amigo dele. Ora, o cara é amigo do Fernando Henrique. Tanto é que fez um inquérito para descobrir chantagem da sua mulher, de sua esposa. Alguns achavam de dar um soco na mesa. Eu estava fudido naquele momento, esse soco na mesa. Que o pessoal não tinha conhecimento do que estava acontecendo. Eles queriam dominar a Polícia Federal. Me acuso do que eles fazem. Interferência. Eles queriam outro nome na Polícia Federal.
Mas vamos seguir em frente. O que aconteceu em Goiânia? Agora é a conclusão. Conclusão de queda, que não vai dar aí. Até o primeiro turno, Marcos agiu e influenciaram o resultado. Segurado, assim como em 2014, segurado por isso, segurado 49%, 47, 48, a minha votação. Como segurado a da Prefeitura de São Paulo, que era o qual nós ganhamos a eleição. Bem, mas por que não faltaram no segundo turno? Porque o PT deu um calor. Ele cagou. Os ratos abandonaram. Não entraram mais em campo. Eu ganhei. Em ganhando, depois de volta, Rosa Velho, manda por lá, acertadamente. Mas depois de queda, para a República Federal. Assim como não interessa por lá, quem tentou me matar. Porra! Estava na pensão, já morreu duas. Já morreu duas pessoas na pensão. Tinha um cara que tentou entrar aqui em Brasília com o nome do Adélio. Ele tem Santa Catarina, que está pegando um filho lá. Meu filho não foi naquele dia, estava em Santa Catarina, não foi treinar. Talvez matando meu filho e me tirar de combate, abalar você para não disputar mais eleições. Tem um vídeo também do Adélio tentou pegar meu filho Carlos na página, em Juiz de Fora. Mas não se apura a questão do Adélio. Não se apura. Eu falo, eu estou lembrado aqui que não vi a Polícia Militar na rua de Juiz de Fora no dia 6 de setembro de 2018. Eu não vi imagens, eu não me lembro. O governador Pimentel do PT, que botava um peixe nele para ser o dono do inverno. Pô, será que eu não consegue enxergar o que está acontecendo? Falam agora sobre essas denúncias todas aí de contador. Não tem nada, pô. Não se apura nada. Se é comigo, eu estou fodido. Eu estava caçado. O que está acontecendo? Caso pro, depois do que eu falei aqui. O TSE cometeu um erro. Quando convidou as Forças Armadas a participar da Comissão de Transparência Eleitoral. Cometeu um erro. Eles erraram. Para nós foi excelente. Aí vocês esqueceram que eu sou o chefe do Supremo das Forças Armadas? A gente não vai. Mas vamos depois tentá-lo contornar. Olha, eleições é coisa para Forças Desarmadas. Fizeram reunião com embaixadores. O Barroso vai tirar um presidente. Eu sou a democracia. Teve agora no Reino Unido a mesma coisa. O sistema nosso é seguro, mas ninguém quer esse sistema eleitoral no país dele. Ninguém quer. O tempo todo, tem observadores. O que o observador vai fazer aqui? Olhar o sistema eleitoral. Se fosse antigamente, no papel, tudo bem. O Barroso mente no Reino Unido que a PEC lá, né? No Congresso era um voto em papel com contagem manual. Claramente faz uma cara de pau enorme. Será que alguém tem algum vídeo dele por aí? Igual dos outros quatro hotéis humanos? Será que o pessoal não consegue entender que pelo menos um grande país está de olho no fazendão aqui que é o Brasil? Os interesses externos nisso, que é para sobreviver do seu povo, está acima de tudo. Será que tem falso dentro do TSE? Será que o ministro do TSE é o dono? 50 milhões de dólares cada um? Será que o outro ministro está ganhando 50 milhões de dólares? Será que a grana que tem nisso? Eu chutei um número aleatório. Três ministros, dois ganham 30 milhões de dólares e um ganha 50 milhões de dólares. Será que é isso? É uma questão de. Imagine, pessoal, se eu fui no evento, eu já fui convidado para locais cabulosos aqui no Brasil. Será que se nesse local cabuloso, se eu tivesse cheirado uma carreira de cocaína, ou eu tivesse relações sexuais com outro homem, 12 anos, o que vocês acham que eu vou fazer agora? Seria respeito do sistema. Será que isso aconteceu com alguém aqui em Brasília? Ou fora de Brasília? Será? Com todo respeito ao MD aqui,
Se ele fizesse como a maioridade, seria refém também. Qualquer um de vocês seria refém. Será que é isso que está em jogo? Eu não tenho dúvida do que está acontecendo, não tenho provas de muita coisa, mas não tenho dúvida. Alguns falam, o cara me olhou 2 da manhã, mandou uma mensagem pra ele, mas porra que eu pariu, porra! Eu tenho que virar! Ah, acreditando que vai dar tudo certo no ano que vem, eu vou descer daqui da rampa preso! Furado, antidemocrático, igual já de tênis! Repito! O homem já chora, já chorou! Agora, você vê, o ministro da Defesa da Bolívia, o telefone do chorando, não te conta uma porra de você no Brasil, e agora, olha o desastre. A Bolívia estendeu o inquérito da Federação de para todos os dinheiros, todos. Se essa turma dele voltar, não vai ser para ficar até morrer. Olha o que aconteceu em 2014 em Quito, no Equador. Também naquele documento do PT lá de Salvador, onde erramos, onde fala muito das Forças Armadas, né? Devemos pôr o nosso currículo. Devemos não temer, partir para o controle social da mídia. Nem essa faça mídia. Nada faça o eleitor desse cara, com todas as barbaridades que falaram. Nesse documento, a nata conjuntura está bem claro lá. Um dos objetivos é caçar o deputado que é o Bolsonaro, deputado, e o deputado eu não acompanho. Não se compara eu, deputado, com o deputado do Eduardo Cunha. Ele é o quarto de cima, mas é um recruta. Caçaram o Eduardo Cunha. Acha o motivo, caça. Usa as armas da democracia para se beneficiar. Faz escândalo perante a imprensa brasileira. Nós estamos resistindo à imprensa. Resistimos aqui à questão da uma pandemia. Resistimos a muita coisa, é inacreditável que nós estamos vivos ainda dentro do governo. Nós não podemos chegar em 2023, 2024, olhar para trás e dizer que merda está o Brasil. O que, que nós não fizemos? Nós somos mortos. Nós não fizemos. Alguém tem dúvida que vai acontecer no dia 2 de outubro? Qual o retorno que vai dar às 10 da noite na televisão? Alguém tem dúvida disso? A gente vai entrar com recurso no Supremo Tribunal Federal. Vai pra puta que eu pariu, porra! Ninguém quer vir à mesa, ninguém quer dar um golpe, ninguém quer botar tropa na rua, fechar isso, fechar aquilo. Mas estão vendo o que está acontecendo. Vamos esperar o quê? Todo mundo vai se fuder. Essas andanças minhas pelo Brasil, tive um povo ali, não desista, Deus te abençoe o tempo todo assim, o povo, uma parte considerou, mas com tudo que está acontecendo, nós não vamos acordar, com tudo que nós temos na frente, não é usar máquina a meu favor, longe disso, mas da outro lado, aqui um capeta em pessoa, com tudo que esse cara já fez contra o Brasil, essas corrupções deslavadas, a questão ideológica. Ele falou há poucas semanas, o regime bom é o chinês, o partido chinês é uma maravilha. Lá o partido diz que tem que fazer, o povo cumpre. Queremos isso para o nosso Brasil. E eu não tenho dúvida, eu respeito a todos vocês aqui. O Lula chegando, botando 23 ministros, todos vão fazer exatamente o que ele quer. Até porque a defesa pode botar Dilma na defesa. Vão fazer o quê? Como é que vai ser as promoções dos seus generais? Eles já falaram que era um processo democrático para ouvir os seus generais também. Que vai exigir o ajudante de ódio meu. Para quê? Para ver, logicamente, o que eu converso com ele. Que os quatro, eu não escolhi. Quem escolheu os quatro foram as Forças Armadas. Eu não escolhi nenhum. Diferentemente do Mourão, que escolheu os seus quatro. E a primeira reunião que fiz com eles.
pode conversar com seus superiores, tudo o que acontece aqui. Falar a verdade, não tem problema nenhum, não tem aqui dar um jeitinho, esconder. Se chegou um cara com uma caixa de sapato para me visitar, o mês que vem o mesmo cara com a mesma caixa de sapato visitando. Se tiver isso, pode falar. Pode falar o que, quem eu recebi na morada, né, que eu não divulgo, porque é interesse meu, né, não vou divulgar. Tá? E é assim que ele trabalha. Eu busco fazer a coisa 100% certa. E vocês são alvo para qualquer coisa também. Olha o Milton aí, pagando o preço aí. Olha o preço da caixa, pagando o preço também. Olha os traíras que já passaram pelo nosso governo, inclusive militares. Um militar general aí tinha interesse lá em compra de armamento em Israel, através do seu respectivo filho, daí vira inimigo mortal da gente. Olha o outro que foi aqui, porta-voz. Ficou um ano sem fazer porra nenhuma aqui, porque eu acabei com a figura do porta-voz. Mas quando ele foi embora, o interesse motivo, virou um grande escritor de jornal para sacanear a gente. Olha o outro traíra que eu mandei para os Estados Unidos, deu emprego para ele de $22 mil por mês, né, Paulinho? O outro irmão dele, $10 mil por mês, e o cara é meu inimigo. E alguns preocupados em ele ser preso. Não vai ser preso. Ele está pronto para fazer uma delação premiada no Supremo. O que ele vai falar? O que está na cabeça dele? Mesmo falando aqui da reunião, foi uma reunião reservada. Infelizmente fomos obrigados a divulgar a fita, né? Porque se a gente não divulga. E o cara estava escondendo prova da justiça, igual aqui. Se for gravar, o problema é meu se vai ser divulgado ou não. Tá? Mas aí está um pequeno retrato do Brasil. Eu quero passar a palavra para o deputado Felipe Barros, né, se ele tem algo a acrescentar sobre a questão técnica. Porque o dele está na reta também, está no inquérito da fake news. Como o Cid também está, não tem culpa de nada. O Cid paga missão para ele, para o meu procura na internet tal assunto, qual é tal matéria. É isso que é a missão que eu passo para ele. Né? Mas está no inquérito. Uma coisa, voltou para o senhor. Bom dia, presidente, bom dia, ministro. Só dois fatos a acrescentar, presidente. O servidor Cristiano Andrade, ele é o coordenador de infraestrutura da Secretaria de Tecnologia da Informação do TSE. É quem, segundo a estrutura do TSE, tem a obrigação, teria a obrigação, de fazer o backup dos nomes, de manter esses nomes arquivados. Esse servidor, segundo o próprio inquérito, estudo registrado dentro do inquérito, ele também teve a sua senha utilizada, ou permitiu que a sua senha fosse utilizada pelos hackers, junto com a senha do ministro Banhos. A senha essa que foi utilizada pelos hackers durante todo esse período de quase um ano que eles estiveram dentro do sistema. E foi esse mesmo servidor que demorou 7 meses para responder o delegado da Polícia Federal sobre os logs e responde depois de 7 meses dizendo que uma empresa terceirizada que recebeu, uma empresa terceirizada havia apagado os arquivos logs. E foi esse mesmo servidor que me denunciou, eu e o senhor, e pede a procura de um tempo para investigar e ao senhor por conta da live que nós comentamos sobre esse tema. Então, o servidor que deu sua senha utilizada pelo hacker, permitiu que sua senha fosse utilizada, ele pegou e guardado o arquivo dos logs, não guardou, responde depois de 7 meses que a empresa apagou esses logs e ainda denuncia o senhor. E o segundo fato é que o delegado Vitor, que é o delegado que foi responsável pelo inquérito, esse inquérito de 2018, ele diz no depoimento dele que a praxe é que quando um hacker invade um órgão público, quando esse órgão público pede a abertura de um inquérito, já envia automaticamente os logs. Essa praxe, isso é feito sempre. Que isso não foi feito nesse caso do TSE, que só foi respondido a ele 7 meses depois, e mais nada, ele diz no depoimento dele que não foi permitido a ele fazer a perícia dentro do Tribunal Superior Eleitoral. Então, acho que esses dois fatos também são graves do que o senhor está falando. Voltou a funcionar. Quer falar coisa antes? Antes. Voltou a funcionar, isso aí. Voltou a funcionar. Funcionou? Bom, apoio aí. Oi. Bom dia a todos, presidente.
Com licença, eu quero falar um pouco sobre tudo isso aí. Quero começar, presidente, por uma frase que o senhor colocou aí. Eu acho muito importante, eu gostaria de ter muitos aqui, que é a primeira vez que participam dessa reunião, tem muitos aqui que eu não sei nem se tem estrutura para ouvir o que a gente está falando aqui, com todo respeito a todos. Mas eu queria começar por uma frase que a gente colocou aqui, que eu acho muito verdadeira. E o exemplo da Bolívia é um grande exemplo para todos nós. Senhores, todos nós vamos se foder. Isso aí, tá certo. Quero deixar bem claro isso, porque se eu não estou dizendo que eu quero que cada um pense no que pode fazer previamente, porque todos vão se foder. Eu não tenho dúvida disso, eu estou vendo isso se organizando. Tá certo? Eu não digo que a Polícia Federal ela está avaliando, mas, por exemplo, hoje, dentro da Polícia Federal, eu já sei quem vai ser o diretor geral do SUBP ganhar. Eu já sei como que eles vão trabalhar no mandato da Polícia Federal, a gente tem conversado sobre isso. Tá certo? Então, assim, não tenho dúvida disso. Existe medo, presidente, velado hoje, e tem medo de como todos aqui têm esse medo. Porque realmente é ameaçador o que está acontecendo. Do lado de lá, ameaça é ameaça, ministro, direta de lá para cá. Se medo, eu me prendo. Se liga e passa um lado. Questione. Tem direito que pode questionar. É fundo. Qualquer um aqui tem direito na hora de digitar a senha. Qualquer um aqui tem que digitar a senha no banco para transferir R$300 de uma conta para outra. Não fica preocupado dessa senha para ser marcada. Que dirá um sistema desse tamanho? Com esse tanto de indício. A gente precisa atuar agora. É isso que eu tenho buscado fazer. Não estou desrespeitando poder nenhum, não estou querendo atropelar ninguém, mas precisa ter algum tipo de observação nisso. Com todo respeito aos meus colegas que estavam fazendo esse acompanhamento, os ministros, mas a Polícia Federal sempre teve um outro viés, um outro olhar. Sempre foi com viés colaborativo, cuidado com isso, cuidado com aquilo. E esses cuidados, tem 6, 7 anos, então foi naquela live que eu vi os relatórios, eles vinham lá, eles dizendo um monte de coisa, olha, quando eu vi os relatórios, e me jogaram para dentro do IEP. Alguém vai falar o quê? De um relatório de um perito criminal da Polícia Federal, que já há 6, 7 anos está dizendo, tem que fazer isso, cuidado com aquilo, olha, aqui está ruim. O que foi feito? Acataram isso? Fizeram isso? Porque se tivesse feito, tinha que desenhar a live. Tá bom, o ministro está mentindo aí, tudo foi falado, está aqui no sistema. Isso está no sistema? Esses aperfeiçoamentos, eles foram colocados no sistema? Agora vem as Forças Armadas fazendo uma série de observações, a PF continua fazendo observação. É para que, da nossa parte, não vão botar na cabeça, se querem, coloquem isso. Mas a gente está aí há 6 anos fazendo. O outro lado foi muito pesado, senhores. Eu acho que essa consciência todos aqui devem ter. Claro que eu vejo. Eu acredito que. E tem mais, presidente, com todo respeito. O que segura os senhores hoje nessa cadeira é a sua postura e a sua identidade. Eu tenho certeza, presidente. A gente viveu os últimos 20 anos no Brasil. E eu vivi esse ano dentro da Polícia Federal. Eu vi a Polícia Federal mudar a história do Brasil desde lá de trás de Rosiana e tal. A gente vem vendo isso. Inclusive em relação ao PT, também não tem dúvida disso. Agora, a gente tem que ter muito cuidado, porque nós partimos de um governo que tem uma outra postura. Nós estamos de um governo honesto, que tem o interesse público em primeiro lugar. E isso incomoda muita gente, porque, como ele disse aqui, o presidente Ateta secou. E tem gente desesperada. E eu não tenho dúvida, senhores. Que a força que está vindo contra nós agora, uma vez a gente vai na eleição, proporcionalmente que o outro lado. Eles sabem disso, presidente. Eles sabem disso. É praticamente o fim dessa coisa no Brasil. Mas 4 anos aqui, a gente sabe isso. Então, senhores, eu acho assim, que é um momento realmente de entender o que está sendo colocado aqui. Tá certo? De cada um adotar a sua postura de agora para frente em relação ao que vai acontecer no Brasil nos próximos meses. Os senhores percebem que a cada dia a pressão está maior. Mas estamos aí, né, se entranhando.
a velha relação do PT com o PCC, a velha relação do PT com o PCC, isso está vindo aí através da política, isso está muito barato aí, isso aqui é feito, ó. Tá certo? Isso tudo está vindo agora, isso não é mentira. Isso não é mentira. Então, muita coisa está vindo à tona aí, muita coisa que a população sabe, mas como precisa ser rememorada. Tá certo? Agora, essa questão das ruas, essa questão dos inquéritos, nós montamos um grupo lá. O diretor-geral da Polícia Federal montou um grupo de policiais federais, agora a minha equipe completa, não só com perito, mas com delegado, com perito, com agente, para poder acompanhar realmente o passo a passo das eleições, para poder fazer os questionamentos necessários que têm que ser feitos, não só as observações. Está certo? Mas é claro, é mais uma luta muito grande, como o presidente falou, é muito difícil de ser identificado. Os questionamentos serão feitos, a gente vai atuar de uma forma mais incisiva, já estamos atuando, mas eu acho que o mais importante é cada um entender o momento agora e as colocações que a gente deve fazer. A gente realmente deve mostrar a nossa preocupação com tudo isso que está acontecendo no Brasil e com o futuro do Brasil. Presidente, obrigado. Não posso ligar. Deixa eu usar. Sobre o assunto aí, algum ministro quer falar? Senhores, só observar que saiu uma notícia agora dizendo, o Fachin dizendo que a auditoria não muda o resultado da eleição. Eu não sei se os senhores já viram isso. A auditoria não muda o resultado da eleição. Está nos jornais, só atenção. Depois que der merda, não muda nada. É que o presidente falou, depois que aconteceu, não tem o que fazer. Ele não falou que a auditoria não muda. Esse servidor que eu comentei, ele continua sendo o servidor do TSE, esse mesmo cara. Não, o Giannini, que saiu lá do TSE, trabalha com o Barroso. Agora. Está tudo em casa. Convidaram o ex-ministro de Defesa, Fernando, para trabalhar lá, para dar um ar de legalidade, de honestidade, de transparência, né? Ele não aceitou. Foi um golpe nele isso aí. Agora a gente não pode deixar isso ir correndo solto. Tá? Eu vou ter que tomar providência. E tenho certeza que não vou ficar sozinho nessa guerra aí. Que está em jogo. É todo mundo aqui, é eu, minha família. Inclusive a fraude não é só para presidente. Nós conseguimos muita coisa, não dá para falar aqui agora, em cima de pessoas preocupadas com a eleição no seu respectivo, para Senado ou governo do Estado. A fraude vem geral, vamos assim dizer. No próprio inquérito, que olha, começou em novembro de 2018 e não fechou ainda. Não é nem para ter tido eleição em 2020. Eles falam sobre números mexidos nas eleições atípicas que tivemos em Aperibé, Rio de Janeiro. E está sendo tudo acertado. Quando a gente vê certas pessoas, vamos blindar o Supremo. Espera aí. Blindar o Supremo? Os poderes são independentes. Está sendo atacado o Supremo? Não está sendo atacado. Blindar para quê? Ou alguns têm alto interesse em se protegerem. A gente vê certas coisas por aí. Olha, o candidato ao Bolsonaro pelo Brasil tem 27. Então o Bolsonaro pode ter no máximo aí 6 ou 7. O perfil dele, o resto não vai ser eleito. A gente tem informes nesse sentido. E o que decide a vida de um poder ali é o Senado Federal que parece que capitulou, não são todos, né? Mas uma parte do Senado capitulou. Olha, o Barroso foi para dentro, me acusou de ter feito na PF, foi para dentro do parlamento, conversou com uma dezena de líderes, no dia seguinte eles trocaram a composição da comissão especial da PEC do voto impresso, perdemos na votação da comissão, quando o Lira resolveu levar para o plenário, ganhamos no plenário, mas não tivemos 308 votos, interferência direta, onde nesse momento o Papa Rosa, andando na Câmara, diz: eleição não se ganha, se toma. Ato falho? Olha o trabalho que faz o Zé de Seu, continua fazendo por aí ainda, se movimentando, reunindo. Né? Até esse presidente português aí, no entendia dele, queria falar com o Lula. Pode falar que ele sempre vem entendendo, vou ser deselegante com ele. Falou, mas não vou mostrar para esse cara mais.
Porque a gente vê o que está acontecendo, está na nossa cara. A guerra de papel e caneta, a gente não vai ganhar essa guerra, só, a gente tem que ser mais contundente, como eu vou começar a ser com os embaixadores. Porque se aparece o Lula com 51% dia 2 de outubro, acabou, pô. Ou a gente reagir vai ser um caos, vai pegar fogo o Brasil. Agora a gente vê o povo do meu lado, alguns ministros me acompanhando de viagem. O povo chorando, não é porque está vendo o Bolsonaro, não, pô. Está vendo um cara, o povo entendeu o que está acontecendo. E vem em nós uma esperança para mudar isso aí, não deixar acontecer. A cagada que deu nas eleições, com o hack lá dentro. O Ricardão ficou 8 meses dentro da casa do cara, o cara não viu. Ele ia de noite tomar cerveja, botou na geladeira à tardinha, à noite, né? Botou uma cerveja de madrugada, não tinha mais cerveja, o Ricardão tinha tomado, e ele não viu. 8 meses lá dentro. É o que nós estamos fazendo aqui. O TSE diz que os caras ficaram 8 meses lá dentro, com a senha do banho e a senha de outro cara ainda. Eu estou dizendo o que aconteceu. A eleição em São Paulo, não tem como. Do primeiro ao oitavo local, tirando a cada decimal, com 0,39%, igual ao novo percentual, com 100%, não existe isso. Está o algoritmo cravado ali, olha. Então o percentual final está decidido e varia aqui do lado depois da vírgula. Tá, é isso daqui. A eleição do Aécio. A auditoria que eles fizeram. O nosso caso agora, a PF aqui trabalhando, acabou, quando eu vou para a segunda live, onde eu mostro o inquérito que ele recebeu, o inquérito sem qualquer classificação sigilosa, daí o TSE fala, ó, o Barroso, que era presente, né? O presidente Bolsonaro está divulgando dados sigilosos, né, do Tribunal Superior Eleitoral, o inquérito ostensivo. Daí ele fala que as urnas são inexpugnáveis. Se são, por que inquérito? Quem não deixa mostrar o inquérito? Eu mostro o inquérito aqui agora, deixa bem claro. Quem quiser o inquérito da imprensa, eu entrego o inquérito. É sigiloso para as negras dele. Quem dá classificação sigilosa é quem entrega. A PF falou que não era. Não era, ponto final. E a eleição tem que ser livre, pessoal. Transparência total. Qualquer dúvida, vamos investigar. Faz exatamente o contrário. Parece que ontem foram caçados mais 4 deputados do Paraná. Entendeu? O deputado do Paraná. Foi o terreno local lá? Aí vai chegar aqui e vou confirmar. Até porque o pessoal é do nosso lado. É assim o negócio. Passando o cerol. Que se exploda, pô. Eu sou a democracia, é que o Barroso fala. O Fachin também fala, Alexandre Moraes. Ô, Alexandre Moraes, quem divulgar fake news, vou caçar o regime e vou prender. Que porra, nem no quartel a gente faz isso. Você vira na fronteira, né, com o tenente. Tá com a adrenalina lá em cima, tá ligado? Nunca faz com o soldado, uma recruta. Ameaçar de prender o recruta. O cara ameaça a prender qualquer um. Presidente. Não. A notícia. Pode puxar aí para ver se não. Senhor presidente, senhores ministros, o papel do Ministério da Defesa, das três Forças Armadas, nesse processo todo. Fomos convidados, uma equipe técnica muito competente, capaz, que realizou durante meses um trabalho de ajudar a dar mais transparência, segurança e melhores condições de auditoria. Foram 15 propostas, às vezes o TSE é para números diferentes, em duas oportunidades, 15 propostas, uma em dezembro, uma em março. E do total dessas 15, 3 foram aceitas, 3 parcialmente, e 9 não foram aceitas. Sobre alegação de logística, de custos, e que ficaria para eleições futuras e assim por diante. As que não foram aceitas, as mais importantes, que dariam essa transparência, essa segurança, estão incluídas nisso aí. Esses comentários aqui, eu peço que fiquem com a gente. Eu estou aqui muito cioso, vamos falar antes, justamente porque é uma reunião aberta e que são assuntos bem sensíveis. Muito bem. O TSE, ele tem o sistema e o controle do processo eleitoral. Então, como disse o presidente, eles decidem aquilo que possa interessar ou não e não tem instância superior. E a gente fica meio que de mãos atadas esperando a boa vontade de aceitar
isso ou aquilo outro. Eu ainda estou insistindo no âmbito da comissão para que a gente consiga colocar mais três que são muito importantes e estamos aí documentando e tentando para ver se dá tempo. E há tempo, só falta boa vontade. Então, a Comissão de Transparência Eleitoral, é isso que está acontecendo. A comissão está mantida. Vou falar aqui muito claro, senhores. A comissão é para inglês ver. Nunca essa comissão sentou numa mesa discutindo uma proposta. É retórica, discurso, ataque à democracia e eles fazem o que tem que ser feito. Nunca numa mesa alguém levantou essa proposta assim da Polícia Federal para fazer isso e isso. O que é que você acha? O senhor, por favor, eles, traz um técnico aqui para a gente ver. É possível ou não é possível? Então a comissão foram 5 reuniões nesse período todo, desde setembro. Algumas virtuais, uma meio virtual, meio presencial, e que só conversa para pôr e dormir. Tá bom? Que fique bem claro isso. Nós estamos juntos, presidente. Agora nós vamos viver um segundo período, que é a entidade fiscalizadora, dentro de uma resolução do TSE, as Forças Armadas como entidade fiscalizadora, assim como então os partidos políticos, Polícia Federal e outras organizações, CGU e assim por diante. Então nós nomeamos uma outra equipe à parte, técnicos das três forças, estão trabalhando lá comigo numa salinha no IB para tratar como fiscalizar as etapas, 8 etapas desse próximo, dessa segunda fase. É uma entidade fiscalizadora, ela fiscaliza, ela não audita, ela não põe a mão no fogo, eles não vão deixar mexer na máquina. Mas nós vamos estar do lado da máquina, por exemplo, quando forem lacrar o sistema, talvez a coisa mais importante na lacração do sistema é quando vai se fechar o cofre do sistema que vai sair para todas as ruas. Nessa hora nós vamos exigir que seja feito um teste de integridade, por exemplo. E aí os técnicos sabem, eu sei, mas não vou entrar em detalhe aqui. Se eles se negarem a fazer aquele teste de integridade, eu vou ficar duvidando mais ainda, vou registrar, tornar público, em ata e tudo mais, para que a gente possa fiscalizar todo o processo. Então é esse passo que nós estamos vivendo neste momento. Eu queria ressaltar aqui, presidente, a importância, me perdoe a minha sinceridade, a participação dos partidos políticos como auditoria, que eles podem auditar. E eu não estou vendo nenhum engajamento dos partidos políticos nessa auditoria. Mensagem aqui, que a auditoria não sei. Então é muito importante. A empresa terceirizada contratada por algum partido político que houve isso, a empresa foi um pouco rechaçada, tendo em vista as condicionantes, as qualificações, tal, tal. Também é muito importante o papel dessa empresa. O que eu sinto nesse momento é apenas na linha de contato com o inimigo, ou seja, na guerra a gente linha de contato, linha de partido, eu vou romper aqui e iniciar uma operação. Eu vejo as Forças Armadas e o Ministério da Defesa nessa linha de contato. Então, nós temos que intensificar e ajudar nesse sentido para que a gente não fique sozinho no processo. Polícia Federal, claro, me perdoa, Anderson está junto, e ela também, da mesma forma, eu imagino que eu estou falando aqui, você também com sua equipe esteja, e nós estaremos em cada fase pressionando. Agora, e daí? E daí? Vamos ter um sucesso, um resultado, uma transparência, uma segurança, uma condição de dizer, não, realmente é mínima a chance de fraude, ou é grande a chance de fraude. Para encerrar, senhor presidente, eu estou realizando reuniões com os comandantes de força, quase que semanalmente,
esse cenário nós estudamos, nós trabalhamos, nós temos reuniões pela frente decisivas para a gente ver o que pode ser feito, que ações poderão ser tomadas para que a gente possa ter transparência, segurança, condições de auditoria e que as eleições se transcorram da forma como a gente sonha e o senhor, com o que a gente vê no dia a dia, tenhamos o êxito de reeleger. Esse é o desejo de todos nós. Então eu queria fazer esses comentários com o ministro da Defesa, até para dar uma atualizada e os senhores saibam do que está sendo trabalhado, feito, estudado no âmbito do MD com apoio das três Forças Armadas. Obrigado, presidente. Só um momento, somente prestar atenção no que está escrito aí nessa matéria de 1º de julho. Fachin, auditoria não é instrumento para rejeitar as eleições. A fotografia que pintaram no dia 2 de outubro acabou, porra! Então, o que é mais claro que isso? Nós estamos fazendo a coisa certa, mas o plano B, a gente tem que botar em prática agora. Eu vou passar a palavra para o Bruno Bianco aqui. Obrigado, presidente. Bom dia, senhores, ministros, deputados, bom dia, servidores. Com vista jurídica, presidente, um pouco do que a gente tem visto dentro de uma legislatura, dessa proximidade aqui com o senhor. Primeiro ponto, eu acho que deixar claro para todos os ministros, e eu acho que é bom que todos nós estejamos na mesma fase, porque a única coisa que o presidente da República quer é que a eleição seja limpa. Isso. Então, todos nós estamos convictos de que o objetivo é uníssono. E que a eleição seja clara, transparente e limpa, e que a gente possa concorrer de maneira correta. Então, o presidente não está impugnando, alguns estão dizendo aí que a gente tem discurso de perdedor, não é isso? E é o momento, de fato, se pensar alguma solução, só que o presidente está muito correto. Soluções posteriores são muito mais complexas, até do ponto de vista jurídico. Então, eu não vejo nenhum motivo e está aí muito claro o que se pensa. Qual é o objetivo, presidente? O objetivo, eu acho que é fazer valer a lei das eleições. Então, o primeiro ponto crucial, todo mundo que tem isso, o senhor já tem isso, é o seguinte: eu até discordo um pouco, as suas semanas foram de fato convidadas, mas sequer precisaria. O ministro é muito correto. Forças Armadas, CGU, TCU, órgãos advogados do Brasil, o próprio parlamento, partidos políticos, todos são partes integrantes do processo eleitoral. A eleição não é do TSE. E fica claro isso. A eleição do Brasil e da população brasileira. Então o presidente tem total legitimidade, e é por isso que nós estamos defendendo o presidente em todos os momentos, de criticar o processo eleitoral. E o presidente, ao fazer, pelo menos na minha ótica, que a minha ótica jurídica eu tenho, com todo o mandato possível, eu tenho que ter uma ótica bastante analisada, eu nunca vi o presidente criticando o processo eleitoral. Eu vejo o presidente buscando um aprimoramento do processo eleitoral. E é por isso que o presidente já foi. Em contáveis vezes, e não sentado na questão do inquérito do deputado. A gente conversa bastante sobre isso, deputado. O inquérito é público, o Ministério Público disse que o inquérito é público, o delegado disse que o inquérito é público, então nada mais legítimo que a população ter acesso a isso. Então, o primeiro ponto que eu queria deixar claro é que nós estejamos em conjuntos para que possamos dizer que o nosso objetivo é que a eleição seja limpa. Presidente, o que nós conseguimos fazer aqui, uma sugestão, e já encerro de maneira muito breve. Sorteia a população. Aqui, ó. Três botinhos. Sorteia o Congresso Nacional. Sorteia todos os ministros. E sorteia uma verdade que é pura e cristalina, que é na sua postura. Todos nós estamos aqui e reconhecemos. Nós vamos começar a fazer um movimento. E esse movimento é mais político do que jurídico. De dizer o seguinte: temos que ter alguém vindo na operação. E a Organização dos Advogados do Brasil já está conosco nesse ponto. Eu, pessoalmente, conheci o Organização dos Advogados do Brasil. A ordem da instituição exige, tem a possibilidade do Poder Judiciário, as Forças Armadas, para mim, são instituições isentas, seculares, tem que estar também dentro do processo eleitoral. A Controladoria Geral da União é uma tem uma reputação desse contexto, e não é desse governo, não é uma instituição do governo. A Advocacia Geral da União também não é uma instituição do governo, e a Polícia Federal, isso. Está muito claro isso, não é isso também, que a Polícia Federal tem sua isenção. Então, nós temos que unir esses órgãos sob o seu comando, presidente.
e sou comprometíssimo com relação à reunião com os embaixadores. O senhor está correto em também mostrar para o mundo como chefe de Estado a sua postura, mas mais do que tudo, internamente, eu acho que é urgente para o reunião do senhor com todas essas instituições para que o senhor mostre com cautela o que o senhor quer. Eu só quero uma coisa, transparência, e a gente escolhe uma ou duas ações que não foram aceitas, que são simples de serem aceitas, e aí sim, CGU, CCU, repito, Governo Federal, Órgãos Agrários do Brasil e o povo vão pedir o TC. Eu repito, e com todo respeito, o senhor sabe que eu respeito todas as instituições e também respeito para o judicial, mas as eleições não são do Poder Judicial. As eleições são da população brasileira. E o que a gente quer é que elas sejam transparentes. E a gente tem um mês aí para fazer com que elas sejam transparentes. E a advocacia geral da União certamente vai funcionar, presidente. E eu, enquanto advogado geral da União, que também posso empenhar a advocacia geral da União nisso. Continuamos, eu acho que essa reunião é urgente, presidente. Muito obrigado. Presidente, fala, vai. Um ponto importante. Aí eu vou ali concordar com o que o general já falou. Eu recebi um relatório da última fiscalização do CGU que eu não tive coragem de mandar. O relatório estava horrível, uma merda, falava nada com nada. E eu chamei tudo. Por que, que esse relatório não fala nada com nada? Eu não entendi nada do relatório. Os caras falaram, quem te olha nada? Não olha, você não olha merda, você não olha nada. É isso mesmo, é isso mesmo. E aí eu falei assim, por que, que você não olha nada? Porque não tem. A forma como foi montada não permite uma fiscalização que nós permite de dia. Vou dar um exemplo. O sistema que faz a segurança da urna, ele está numa linguagem que na CGU eu não tenho nenhum especialista, então assim, mesmo que eu queira auditar, eu não vou conseguir. Ele tem 20 milhões de linhas de programação. São 20 milhões de linhas. Então imagina aí. Tem tempo. O tempo que a gente necessitaria para auditar isso, para ver se no meio dessas linhas tem algum tipo de problema, algum tipo. Então, assim, na minha reunião com a equipe, que foi na quinta-feira passada, inclusive eu cheguei o seguinte, exatamente o Bento falou que tinha conversado sobre isso. Eu falei, a gente tem que procurar o Exército, que foi quem fez o trabalho, as Forças Armadas, perdão, que foi quem fez o trabalho, junto com a Polícia Federal também fez o trabalho, pessoas que fizeram uma coisa mais profunda. Primeiro que entraram da CGU, tive essa conversa que é o pessoal das Forças Armadas, entra a CGU também. E eu boto, falei, os meus técnicos, eu quero que vocês vão entender o que as Forças Armadas falam. O rapaz que mais entende lá já falou, Luiz, olha, eu falo com o senhor. Eu olho, é para dizer que foi. A minha ida lá não serve para ruim, então não vamos. Se a gente está indo lá para depois dar o aval de que a CGU deu esse aval, não vamos. Ou vamos escrever no relatório que a nossa ida não muda em nada, porque nós não fiscalizamos nada. Mas um cara apertou o botão, vai lá um cara, digita o negócio, fala que ficou legal, todo mundo vai de volta, e você vai lá. Você também faz, não tem nada que tem, eu vou lá e olha o seu negócio. Então, assim, eu acho que essa junção, Polícia Federal, Forças Armadas, CGU, a gente tem que fazer urgente. Urgente. Contar as equipes, a gente chegar ao consenso, isso aqui tem que ser porque não temos garantia disso. E aí já não é mais as Forças Armadas falando, são três instituições. A gente tem que, e a gente tem que se preparar para atuar em força-tarefa nesse negócio. Eu vou falar assim, o Bento falou do TCU, a reunião está sendo gravada? Não. Tá? Não, não. Quem perguntou? Está sendo gravada? Eu mandei gravar a minha fala. Tá, beleza. O TCU já soltou o relatório dizendo que as unidades são seguras. Não tem mais, o relatório não dá. Como é que é? O TCU já soltou o relatório dizendo que as urnas são seguras. Sim. O relator falou esse qual foi o ministro encarregado desse relatório? Brunas. Foi. Olha para a minha cara, por favor. Todo mundo olha para a minha cara? Acho que não tem bobo aqui. Pô, mais claro do que está aí. Mais claro. Impossível. Eu acredito que essa proposta de cada um da comissão de transparência eleitoral tem que, quem responde para a CGU vai, quem responde para a Força Massa aqui, é botar algo escrito, tá? E pedir a OAB, vai dar, a OAB vai dar credibilidade para a gente, tá? Polícia Federal, dizer com até o presente, uma nota conjunta, vocês todos, top, tá? Que até o presente momento, dado as condições de
de se definir. A ilusão das eleições são os meios impossíveis de ser atingida. E a educação assim de baixo. Além de eu falar com o embaixador, eu vou pagar a missão, já que o senhor está coordenando aqui, Sérgio, missão, Sérgio, você vai ver. Todos que integram a comissão de transparência eleitoral, convidar todos para a semana que vem, todos, para a gente fazer uma reunião com o pessoal e eles tomar pé do que está acontecendo, se bem que alguns já sabem o que está acontecendo, e fazer uma nota conjunta. Quando meter o AB ali, que mudou, ganha o coração com a posição, ajuda a gente, meu Deus do céu. O AB mudou, pô. Tem uma pessoa lá que a gente vê com bastante alegria, né? Um cara que fugiu daquela história de da OAB antigamente ser um partido político. A OAB tem a sua participação hoje em dia, que vai ser importantíssima para nós. Chamar todos os integrantes até o momento. O que foi feito? O que permitiram você fazer lá? E botar essa nota para a sociedade. É só perder uma eleição, não tem problema nenhum. Ela não poderia perder a democracia, uma eleição fraudada. Olha o Faquinho, os caras não têm limite. Eu não vou falar que o Faquinho está levando 30 milhões de dólares. Não vou falar isso aí. Que o Barroso está levando 30 milhões de dólares. Não vou falar isso aí. Que o Alexandre Mano está levando 50 milhões de dólares. Não vou falar isso aí. Não vou levar para esse lado. Não tenho prova. Mas algo esquisito está acontecendo. Esse cidadão que está aqui é o marxista, advogado do MST. O Alexandre Mais já sabe qual é a vida da pregressa dele. O Barroso, vocês sabem também. Caso Batisti, se eu paro no Brasil aqui pedindo um muro, dá para ter hoje Batisti aqui, que teria uma liminar lá na paz aérea, lá do BJ, né, do Batista Júnior, para manter o cara aqui. Vocês sabem o que está acontecendo. Achando que esses caras estão de brincadeira? Ah, vamos lá, não estão de brincadeira. O que está em jogo é o bem maior que nós temos enquanto estamos aqui na Terra, ali na porra da liberdade. Mais claro, impossível. Não. Vamos ter que reagir. O objetivo da reunião, não quero pôr o gasto das maravilhas que ele fez. Que fez, porra? Já tem um momento aqui de 10 minutos no Paulo Guedes. Não lhe dá de bem. Vamos segurar essa onda, mano. Vou tirar o Paulo Guedes e botar aqui. Tá? Tirar o Paulo Guedes? Vou tirar o Paulo Guedes, vou botar aqui no lugar dele. De ponta só com a real, olha, foi um momento que erramos. Olha como está. Não adianta nós mostrarmos o que está acontecendo com essa PEC de hoje, tá? Que não é eleitoreira. É o PT dá uma porrada na gente que tem que atender o pobre. A gente atende o pobre, cara, puto, é eleitoreira. Tá? Não tem como não dar certo. No voto, nós temos mais que suficiente para ganhar no primeiro turno. Basta ver as andanças pelo Brasil, em especial no nosso Nordeste. As mídias sociais estão conseguindo mostrar muita coisa. E, por ocasião das eleições, vem à tona. Mais ainda, não tem como dar certo. A gente vê aqui, quem é cristão não pode... Politicamente falando, não tem como a gente dar errado. Eu não sou um bom nome até desse bosta que está do outro lado. Eu sou o máximo, pô. Agora, não dá para a gente continuar achando que com isso que nós estamos fazendo, estou sentindo pressão, que meu computador ali para o outro lado, né? Manda sugestões das Forças Armadas. O computador do lado para o mesmo canal que chega os votos, né? Ser contado do lado. Vai acabar a história de jogar a moeda para cima 241 vezes. Vamos ter um fim de tempo no Flamengo. Zero, Botafogo. Botafogo não, Banco 10. Porra, vamos esperar chegar dia 2 de outubro para tomar providência. Ah, vamos ver quem sabe dê certo aí. O Fachin mesmo falando que eu fui conversar com o Putin sobre hacker russo. Esta merda. Por que está preocupado? Que eu tenho conversado com os marcianos para invadir o TSE. Não é inexpugnável? Olha o que esses caras fizeram. O erro que eles cometeram foi botar as Forças Armadas dentro da Comissão de Transparência Eleitoral. Eles cagaram o pau aí, erraram. Isso acontece em guerra, né? Que o sul da guerra aí, dado um momento, um vacilo do cara da frente lá, porra, perdeu a guerra, porra. Agora, nós vamos. O que Deus. O pessoal tem uma passagem bíblica que diz o seguinte: o que for possível você fazer, você faz. O que não for possível, entregue nas mãos de Deus. Todos nós estamos sendo provados agora. Quem não acredita em Deus aqui, tem uma minoria, não tem problema nenhum. A maioria acredita em Deus. Vai na missa, vai no culto.
rezo o Pai Nosso de manhã, quando sai de casa, todo dia. Eu faço o Pai Nosso todo dia que sai de casa. E o que eu aprendi, né? Peça para Jesus te levar a Deus. O que eu mais peço, não deixe o povo experimentar o que é o comunismo, pô. Meu Deus, não deixe o povo experimentar o comunismo. Que depois que experimentar, vai levar 50, 100 anos para a gente voltar ao que era antes. Se é para ver o que está acontecendo na América do Sul, nem precisa ir para a Coreia do Norte, vai aqui para a América do Sul. Qual o país mais rico em petróleo do mundo? É a Venezuela, olha o que está acontecendo. O que a gente vê numa pessoa acolhida, pode ser uma filha onde ela é violentada e ela é obrigada a se prostituir, a dar o rato para poder não morrer e levar os filhos vivos até o Roraima. A Argentina está acontecendo a mesma coisa, Chile, Colômbia. Na Colômbia o voto foi no papel. Eu conversei com o Duque, faltava uns 10 dias para as eleições lá na Cuba das Américas. Ele falou, não tem problema, a gente vai com a eleição. E ali fizeram coisa ali que via internet, etc. Fizeram coisa que mudou, ele tinha meia dúzia pontos na frente e perdeu as eleições. E como diz o Fachin, parabéns, Fachin! Mais uma mensagem de Deus através desse satanás aí, ó. Auditoria não é instrumento para rejeitar o resultado das eleições. O Paulo Sérgio pode fazer o maior trabalho do mundo. A fotografia está pronta. E nem precisa apurar, é só botar na tela do computador às 10 da noite. Lula 51%. Acabou, porra. Vou fazer o quê? Tudo que quiser fazer, pode. Se nós aceitar o time do Ives, ganha do Flamengo. Se eu escalar o juiz, escala a bandeirinha, esse é só o juiz. Alguém acha que não ganha? O Ives contra o Flamengo, vai ganhar do Flamengo, você no juiz. Pode. Eu, o cara sai driblando e marca gol. Impedimento. Tá, juiz, eu tinha a palavra que está lá. É o que? O puxadinho do Supremo está fazendo aí. Puxadinho do Supremo. Não tem que ter escrúpulo com esses caras aí. É só ver a vida pela graça deles, o que eles têm feito. Diga pra gente, o que eu ouvi dizer agora há pouco? Mais quatro caçados no Paraná, além do Franciscini, mais quatro agora caçados? Quatro caçadores. É porque não teve cota para mulher no outro partido? Inventa um motivo qualquer. É igual parar da maquia militar, sabe disso, né? Na academia, né? Qual é o cagaço nosso? Para da matinal, né? Vai lá do frango, o tenente, né? Para matinal, se você não for punido, eu sou um herói. Tá? E geralmente 90% era punido. Regra do jogo, aqui é a mesma coisa. O apelo que eu vou, estou sendo até profissional, me desculpe aí. Todos aqui têm uma inteligência bem acima da média. Todos aqui, como todo povo elefante, é algo a perder. Nós não podemos, pessoal, deixar chegar as eleições, acontecer o que está pintado. Está pintado. Eu parei de falar em voto em eleições tem umas 3 semanas. Vocês estão vendo agora que eu acho que chegaram à conclusão. A gente vai ter que fazer alguma coisa antes. Até o Zé está com a missão aqui de reunir. Assim, convidar o pessoal na transparência eleitoral. Enquanto que o presidente, vai estar o Paulo Sérgio, que representa as forças, representa não, é o ministro da Defesa, a gente vai botar de forma bem clara, né, um quadro que está acontecendo. Acho até que essa reunião, né, poderia até ser aberta para a imprensa. Poderia até ser para a imprensa. Que a transparência é transparência eleitoral. É mostrar. Isso está na minha agenda futura. Tá. Dentro de um planejamento, fazer tudo que eu falei aqui para a imprensa. Tá. E muito mais com o PowerPoint. Então, tudo bem. Para um planejamento, presidente. Vou na linha do Paulo Sérgio. Parabéns. Né? Vamos fazer essa reunião reservada nós aqui. Chamando esse pessoal para mostrar o que está acontecendo. Todo mundo tem a perder. Até a coitada da Dona Maria que lava a roupa, o seu Joaquim que é ajudante pedreiro, vai perder, todo mundo vai perder. Eu estou com vontade, se alguém achar que eu estou errado, eu vou pagar a missão agora para o Batista Júnior, preparar um avião e ir lá para Pacaraima, a mostrar para pensar o que está acontecendo. Quem é você? O que você fazia na Venezuela? O pobre daqui que sabe que a vida é difícil, mas o pobre da Venezuela é incomparável. E para voltar atrás, pessoal. E outra, pessoal, não é uma questão interna nossa.
Alguém tem dúvida que tem um país aí que vai meter o pé aqui dentro? Alguém tem dúvida disso? E acabou o Brasil. Acabou. Nós somos talvez a última democracia do mundo. É uma eleição que vai representar para o mundo o Brasil. Por que, que o turismo está subindo aqui no Brasil? Não é porque o Gilson é um cara bonito, não. O sanfoneiro. Também o cara foi curtir férias onde? Na Europa, conflagrada, basicamente. Tomada por pessoas que foram de outra região para lá e... Alguém já viu uma mulher levando um soco na cara? Alguém já viu? Já viu uma mulher levando um soco na cara? Eu já vi em vídeo do metrô lá de Paris. Não está com pulga com o quê? No Brasil? Dá para resolver? Dá! Está com tempo? Está com tempo! E vamos resolver esse assunto. Eu vou fazer minha parte, tenho certeza que todos vocês farão a sua parte. Alguém mais quer falar sobre esse assunto? Gente, só para terminar o dado aqui, na verdade, o reportagem de 20 de maio, publicado no site do PSR, a auditoria não acabou ainda, mas o ministro Dantas já foi lá e disse antes da auditoria acabar que o sistema é sólido e confiável. Foi, eu vi isso. E que o processo eleitoral vai transcorrer tranquilamente. Uma análise parcial dos trabalhos realizados pelo Bruno Dantas soltou uma primeira vez. Sim, obrigado, senhor. Quer falar? Fala aqui. Então, só para complementar... Fala bem, Walter. Só para complementar que o ministro Bruno Dantas soltou uma prévia desse relatório no dia da votação do voto impresso pelo plenário, justamente para tentar influenciar também o resultado do plenário. Não. Café com leite. Quer continuar, presidente? Quer falar? Quer falar, presidente? Não, agora é aquela outra parte. Aquele exemplo do cartão do movimento dos pactos. Aquele exemplo de parte daquela reunião. Correu. Que apresentar para eles o papel de cada um. Não, mas tem aquela transparência um pouco mais. É sobre eleições, né? Não, agora é sobre eleições, mas é a. Planejamento. Vamos lá, a gente pode entrar nessa. Alguém mais falar sobre eleições aqui? Alguém tem dúvida? Acha que está errado? É obrigação o cara falar se está errado. Alguém quer discutir alguma coisa sobre eleições? Pois não, fala mais. Bom dia a todos. Eu só queria fazer uma colocação. Eu tenho visto vários governos no entorno do Brasil, na nossa América Latina, que sem papas na língua têm dito com plena liberdade, sem medo algum, o que precisam fazer e o que desejam, o que vão fazer. Eu demoro claramente o que os ministros da Lula e seja eu fizeram. Mas eu acho que quando não existe o verbo precisamos, vai ter. O ministro da GM foi muito correto ao dizer que a eleição ela reflete sobre os três poderes. E não é que ela reflete os três poderes, eu acho que esse é o argumento principal em se dizer que ela vai ser acompanhada pelos três poderes. E é, vai ser acompanhada pelos três poderes. E, presidente, com todo respeito, é claro, mais como militar hoje, comissionado, nós temos que ter um prazo para isso acontecer por parte do judiciário, do TSE, e uma previsão de uma próxima reunião para alternativa se isso acontecer nesse prazo. Porque eles têm sido muito ágeis, muito hábeis, melhor dizendo, em trocar espaço por tempo. E daqui a pouco nós estamos nas vésperas do primeiro turno. E aí, com a própria pressão internacional, a liberdade de ação do senhor e do governo vai ser bem menor. A população vai começar a acreditar que não, então está tranquilo. Se o governo não tomou uma medida mais radical, está tranquilo. Então, eu acho que, realmente, nós temos que ter um prazo para que isso aconteça e não para que eles raciocinem, que é importante avaliar essa possibilidade, mas, principalmente, para que uma alternativa seja tomada, como o senhor bem disse, antes que aconteça. Porque no momento que acontecer, o que vai... É 64 de novo? É uma junta de governo? É o governo militar?
é o atraso de tudo que se avançou no país, que isso vai acontecer. O país vai ser todo desarticulado. Eu não estou falando dos nossos esforços, não. Estou falando do país como um todo, todo o planejamento estratégico vai ser desarticulado. Então, tem que ser antes. Tem que acontecer antes. Como nós queremos, dentro de um estado de normalidade. Mas é muito melhor assumir um pequeno risco de conturbar o país pensando assim, para que aconteça antes, do que assumir um risco muito maior da conturbação do DDAP. Né? Quando a fotografia lá foi de quem a fraude determinada. Muito obrigado. Alguém quer falar sobre o assunto aí? Fala, irmão. Dois pontos para tocar aqui, presidente. Primeiro, o problema da inteligência. Eu já conversei ontem com o Vitor, que é o novo diretor da BIM. Nós vamos montar um esquema para acompanhar o que os dois lados estão fazendo. O problema todo disso é que se vazar qualquer coisa. A gente se conhece nesse meio. Se houver qualquer acusação de infiltração desse elemento da vida, em qualquer lugar. Então, general, eu peço que o senhor não fale, por favor. Peço que não prossiga mais na tua observação aqui. Eu peço ao senhor que não prossiga na tua observação. Se a gente começar a falar não vazar, o senhor esquece. Pode vazar. Então, a gente conversa particular na nossa sala sobre esse assunto. O que, porventura, a BIM está fazendo? O senhor, tá? Conta que se está bem claro que não tem VAR. Não vai ter segunda chamada de eleição. Não vai ter revisão no VAR. Então, o que tiver que ser feito, tem que ser feito antes das eleições. Se tiver que dar soco na mesa antes das eleições, se tiver que virar a mesa antes das eleições, depois das eleições, será muito difícil que tenhamos alguma nova perspectiva. Até porque eles vão fazer tão bem feito que essa conversa do Fachin foi exatamente com os embaixadores para que elimine a possibilidade do VAR acontecer, né? No dia seguinte todo mundo reconhece e fim de papo. Então isso aí tem que ficar bem claro, né? Eu acho que as coisas têm que ser feitas antes das eleições. E vai chegar um ponto que nós não vamos poder mais falar, nós vamos ter que agir. Agir contra determinadas instituições e contra determinadas pessoas. Isso para mim é muito claro. Só isso. Está esgotado aqui, ó. Esse assunto. Os demais ficam até um pouco monótono falar sobre isso. Então, mas vamos continuando. Não, eu vou mostrar aqueles. Deixa eu falar um pouquinho sobre. É,